era eu, mas eu atropelei algum para ser eu, porque eu... não levem mal, ok? Queria compartilhar algo convosco, muito simples. Atualmente, às vezes, é tão simples, tão simples, tão simples, que às vezes até assusta, não é? Então, eu queria primeiro, antes de orar, queria ler... um versículo, se puserem lá em cima, agradecia. 2 Coríntios, capítulo 13. Não sei se têm tempo para pôr ou não, mas é um verso muito simples. É quando Paulo se despede nesta segunda carta da Igreja de Coríntio e termina dizendo-nos assim: diz comigo, a graça do Senhor Jesus Cristo e o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com vós todos. Amém. Vamos orar. Pai, no nome de Jesus, Senhor, te agradeço pela tua palavra, Senhor, pelos mistérios, Senhor, que tu tens diante de nós e, segundo o teu beneplácito, nos vais revelando, Senhor, nos vais transformando, Senhor, e agradeço, Senhor, por cada um dos meus irmãos, Senhor, por cada pessoa, meu Deus, que nos possa ouvir a tua mensagem, a tua palavra, que nos possa ver, Senhor. Clamamos a que tu sejas aquele quem faz a obra, Senhor, tu sejas aquele que quem retorna o coração dos filhos ao Pai. No nome de Jesus, amém. Amém? É algo tão simples e algo que às vezes a gente pensamos que as coisas complicadas aparentemente são aquelas que nos chamam mais a atenção, mas aqui Paulo está num só versículo, no qual ele se despede, está a abordar aquilo que nós conhecemos pela Trindade. Amém? Estamos cá? Amém. A Trindade. E aqui, isto é incrível, e eu queria abordá-lo. Eu vim esta tarde no carro com os jovens, com alguns jovens, alguns deles eram meus filhos, outros não eram, e vinha a falar-lhes acerca disto e é tremendo, não é? Nós, quando vamos ler versículos, todos nós sabemos, de 1 Pedro, por exemplo, quando diz que nós somos uma geração eleita, sacerdócio, todas estas coisas nós nos recordamos, porque isto, em 1 Pedro capítulo 2, está a falar sobre a história de uma geração, de um povo, da Igreja, não é? E na realidade, quando nós vamos a Gênesis, e eu quero enquadrar isto, este simples versículo, na Trindade, vemos que também essa Trindade existiu desde sempre. Vimos a Gênesis e vimos que o mundo estava desordenado e o Espírito pairava sobre as águas. E depois vemos que então, diz Gênesis 1:26, uma vez que o mundo, ou seja, que o caos foi ordenado, Deus começa a criação até que chegou ao ponto em que disse Deus, e diz no plural, façamos o homem à nossa imagem. E conforme a nossa semelhança, significa que nós somos criados conforme esta imagem, esta semelhança. Significa que nós, Deus, através do Filho, o Filho, como vimos a saudação, a graça do Filho, veio trazer a salvação às nossas vidas. Ok? Estamos cá? Mas Ele não veio salvar o nosso corpo. Nós queremos cuidar da aparência do corpo, está bem? Cuidemos do corpo, porque o corpo é o templo do Espírito Santo. E é através de termos um corpo cuidado, uma mente sã, uma mente equilibrada, que nós conseguimos ter a comunhão com o Espírito Santo, que também Paulo fala aqui, que é às vezes a terceira pessoa ou a terceira expressão da pessoa de Cristo. Então, eu só queria ir à base da Trindade, significa quando Deus estava sentado lá em cima no céu, talvez numa esplanada, se calhar provavelmente estava... a beber um expresso, ou não sei, ou tomar um chá, diz que façamos, estava Deus, aquele que era o Pai, que o amor do Pai esteja convosco, estava a graça do Filho, porque estava o Filho lá com o Pai, e estava a comunhão do Espírito, ou seja, o Espírito Santo, enquanto tu e eu, as pessoas pensam que o Espírito Santo de Deus é como, vimos, o que é que tu pensas que é? Um fogo? As pessoas pensam que o Espírito Santo de Deus é um poder que nós vimos à igreja ao domingo e ligamos o botão e dizemos, Espírito Santo, agora tu faz as coisas.
E esquecemos de ter comunhão com o Espírito Santo. Falamos sobre a comunhão com Deus, falamos sobre a comunhão com Deus Pai, falamos sobre a comunhão com Jesus, mas nós, a Igreja, ao longo do tempo, tem entendido que o Espírito Santo é uma espécie de recurso para manifestar as obras do Pai e do Filho. E esquecemos de algo muito importante, que foi aquilo que Jesus Cristo disse aos seus discípulos. Jesus Cristo disse aos seus discípulos, anunciando-lhes que ele iria ser traído, iria ser maltratado, iria à cruz, mas ele disse, eu não vos vou deixar órfãos. Eu vou-me, é necessário que eu me vá, mas eu não vos vou deixar órfãos. Eu deixo convosco o Espírito Santo. Ele chamou-lhe o Espírito da Verdade, que vos guiará a toda a verdade. Por isso a palavra de Deus fala em 1 João, filhinhos, já não é necessário que se vos ensine nada, pois vós tendes o Espírito, tendes a unção do Santo. O Espírito Santo, que é aquele que ele depois chamou, não só Consolador, mas o Espírito da Verdade, que vos guiará a toda a verdade. Mas nós, no entanto, tratamos o Espírito Santo como uma espécie de poder, um escalafrio. Ai, senti o Espírito Santo. Ai, senti um fogo. Ai, caí, foi o poder do Espírito Santo. Mas não conseguimos identificar e tratar como uma pessoa, não é? Então surge que nós temos que entender que servimos a um Deus que ele nele mesmo é uma comunidade. Porque quando estão dois ou três no meu nome, aí está a minha presença. Ou seja, quando uma pessoa está sozinha, é um indivíduo. Quando começam a estar dois ou três, passa já a gerar uma comunidade. Vejamos uma coisa, no matrimónio a coisa é complicada, já são duas pessoas, ainda não há terceira, só duas. Dois caracteres, duas diferentes maneiras de pensar, dois géneros diferentes. Que não é o caso, não é o caso de Deus, porque é tudo o mesmo género. É tudo masculino, ou seja, Deus foi pai e não foi mãe. Enfim, mas Deus fez o homem à sua imagem e semelhança e depois decidiu ver, ok, o homem não pode estar só, então parece que fiz um esboço, agora vou fazer a obra perfeita. E dele sacou a obra perfeita, que é a mulher. Bom, é uma anedota, não sei se será ou não, mas muitas vezes, infelizmente, é assim, porque os homens, ao largo do tempo, fizeram-se um bocadinho como Baraque. Baraque disse, isto é melhor que vás, que sejas tu ir à frente, enfim. E claro, lá foi a mulher, ela não queria tomar o lugar, ela disse, eu não quero ir ser eu à frente do povo, mas se tu me mandas, o que é que eu vou fazer? Ela foi de baixa autoridade, Baraque. Estamos cá? Agora foi-se-me o nome da... apagou-se-me, algum de vocês pode me ajudar? Débora, exatamente, a Débora, pois a Débora, talvez a filha do Vítor, foi à frente. Mas é verdade, ou seja, ela não tirou lugar a Baraque, só que Baraque era um tipo daqueles que chega a casa, não trabalhou quase nada, senta-se em frente à televisão, mete os pés em cima do sofá e diz, carinho, traz-me isto, traz-me outro, aí amanhã há que ir trabalhar. Pai, tal, olha, se foste tu por mim, não sei o quê, eu meti baixa. Enfim, vocês estão a entender um bocadinho a dinâmica, não é? Ou seja, um bocadinho a dinâmica. Não é? Então, claro, a Débora não tem outra maneira, então como é que eu vou fazer? Agora, como é que eu vou pagar a da renda da casa? Lá vou eu trabalhar e o Baraque ficou em casa a ver televisão. E ela foi guiar os homens, porque, enfim, levantaram-se. E eu acho que estamos no tempo em que levantam-se muitos Baraques. Ou seja, nós vemos, sem nenhum detrimento do género feminino, que por muito queiramos ser iguais, não somos. Isso é uma... É impossível ser igual. Ou seja, se já dois homens são incapazes de ser iguais, quanto mais um homem e uma mulher. Isso é, são cromossomas completamente diferentes, de genética completamente diferente. Mas o que é que acontece hoje em dia? Cada vez mais vemos que à frente das maiores instituições mundiais, como o Banco Mundial, etc., etc., quem é que temos? Mulheres. Porquê? Porque os outros são baraques. Vamos para o casino, vamos jogar, não queremos compromissos. Ter mulher, não. Quero é ter muitas, porque hoje tenho uma, amanhã... E, enfim, e os baraques foram-se levantando, embora Baraque, naquele tempo, não tomou nenhuma destas atitudes, mas foi um homem que teve medo, não teve valor, e então pediu a Débora que fosse, e Débora profetizou, porque tinha um dom de profecia, profetizou e liderou o povo, à falta de o líder que não ocupou. Mas Deus é um Deus que é trino, porque, por isso, então, Deus é singular.
é singular. E isto era uma coisa que eu queria salientar, porque às vezes, muitas das vezes, as pessoas fazem confusão com a doutrina da Trindade. Ou seja, Deus é singular em natureza e caráter. Só há um Deus. Não há mais que um Deus. Estamos cá? É singular. Na natureza. Naturalmente Ele é Deus. Ele diz, eu sou... Hã? Eu sou o que sou. Está a dizer, esta é a minha natureza. Eu sou isto. Ou seja, Ele não disse, eu sou porque faço isto. Aqui voltamos sempre àquela questão da identidade. Deus identifica-se pelo ser. E Ele identifica os seus filhos para que eles sejam. Para que não façam de conta. Então acontece que Ele diz, eu sou o que sou. Respondeu Moisés, okay, e eu digo que venho da parte de quem? Olha, diz ao faraó que vens da parte do eu sou. Eu sou. Deus é singular na sua natureza e no seu caráter. Um só caráter, um só manto, que se rasgou, foi rasgado, e abriram-se os céus aí no Monte da Caveira. Mas, no entanto, Ele tem três pressões de personalidade completamente diferentes, mas que são, diz comigo, indivisíveis. Não se contradizem, não são diferentes, são únicas, mas expressam-se de maneira diferente. E aqui, Paulo, depois de falar com a Igreja de Corinto, despede-se dela a dizer, a graça do Filho, começou a dizer, a graça do Senhor Jesus Cristo seja sobre vós. O amor de Deus Pai. Recordam-se João 3,16, de tal maneira amou Deus ao mundo. Deus quem? Deus Pai, que deu o seu Filho unigénito. Efésios capítulo 2, pela graça sois salvo, não mediante obras, senão que é mediante a vossa fé. Em quem? No Filho. O Filho é diferente do Pai? É o mesmo. Mas expressa-se de forma diferente. E a seguir diz Paulo, e a comunhão do Espírito Santo seja com todos vocês. Deus amou, por isso deu. Deu a graça e a salvação no nome de Jesus Cristo. E Jesus Cristo foi, ausentou-se, ascendeu aos céus e dissem que eles esperassem no cenáculo, permanecessem até ao momento no qual se iria ser manifeste quem? Aquele que Ele prometeu que iria deixar aos seus seguidores, aos seus discípulos, porque eles não iriam ficar órfãos. E quem era esse? Era a terceira pessoa da Trindade. A terceira pessoa que, ao fim e ao cabo, quando nós vamos a Gênesis, é a primeira que era mencionada. Porque o Espírito pairava sobre as águas. Estava um mundo feito num caos. E pela palavra de Deus as coisas foram ordenadas. Deus Pai então começou a ordenar as coisas. Mas Ele diz aqui, a comunhão é assim. Há pessoas que têm pobre comunhão. Há cristãos que têm pobre comunhão. Têm uma comunhão de maldicência. Uma comunhão de queixa. Uma comunhão de julgamento. Porque eles não têm comunhão com o Espírito Santo. Eles conhecem o amor do Pai. Eles sabem, Deus ama-me. E Deus ama-me porque Ele enviou o seu Filho. E eu reconheço que, pela graça do Filho, eu fui salvo. Mas, no entanto, falta-me algo ainda. É entender que o Espírito Santo, eu não posso usá-lo quando quero. O Espírito Santo é aquele que encaminha comigo e que me revela o Pai e o Filho. Estamos cá? Então, aqui... Está algo tão simples, mas que muitas vezes nós não conseguimos entender. Nós pensamos que o Espírito Santo é só no momento do batismo do Espírito Santo. O Espírito Santo não é uma coisa que nós possamos usar. O Espírito Santo é uma pessoa. Estás cá? Tu gostas de te respeitem? Gostas? Ok, então respeita a pessoa do Espírito Santo. Porque a pessoa do Espírito Santo é a única que fez
morada, habitáculo em ti, para que te revelasse o amor do Pai, a graça e a salvação do Filho. Algo tão simples como isto. Esta é toda a doutrina da Trindade. Algo simples. E quem não consegue absorver isto, então, amigo, temos que pensar e equacionar onde é que está a nossa profissão de fé. Amém? Então, Paulo escrevia também aos Coríntios, em 1 capítulos de Coríntios, capítulo 6, versos 19 e 20, e eu não quero... quer me despachar, ok? Ele estava a falar a Coríntios por causa das impurezas, estava a falar da santidade, estava a falar da fornicação, enfim, vários problemas que existia na igreja de Corinto. Na igreja de... A gente pensamos que a fornicação é só uma coisa que tem a ver com uma ação sexual. Não. Ou seja, há pessoas que fornicam de mente. Não o acto sexual em si, senão a sua forma de pensar está adulterada. Como dizia Isaías, ai daqueles que dizem que aquilo que não é, que é. Eu dizia a um dos meus filhos, qual é que é a maior mentira? Ah, o diabo, na igreja, demoniza-se tudo. Quando alguns de vocês se querem desresponsabilizar das coisas, sabes o que é que vocês fazem? Ai, irmão, foi o diabo. O diabo meteu-se. Não. Tu é que não foste o suficientemente responsável para cuidares do teu carro e não chocares. Tu é que não foste suficientemente responsável para te acordares de manhã e chegares ao sítio onde tinhas que chegar a horas. Ah, é para que apanhei tráfego. Levantasses-te mais cedo. Isso chama-se ser responsável. Estamos cá? Ai, foi o diabo. Ai, o diabo já me tinha preparado uma cilada. E depois, como conhecem a Bíblia, ai, sou um afligido. Deus está-me a provar como Jó. Estão cá? Não conhecem este curso evangelástico? Este é um curso evangelástico. Estão cá? Porquê? Porque nós esquecemos algo que Paulo recorda e diz, e não sabeis que o nosso corpo é o templo do Espírito Santo que habita em vós, que é proveniente de Deus e que vós não sois de vós mesmos? Não, é que eu quero fazer as coisas como eu quero, à minha maneira. Ah, é porque os outros... Porquê é que eu tenho que fazer como tu dizes? Porquê é que tu precisas ter um pastor? Porquê é que... vou pedir um conselho ao pastor. Vais pedir um conselho ao pastor para que diga aquilo que tu queres ouvir? E se o pastor te diz algo que contraria ou se te admoesta de parte de Deus e te manifesta certas determinadas áreas da tua vida nas quais tu decidas adressar, então já é mau? Até é capaz de dizer, como algumas vezes já ouvi, ai, xi, este não é um homem de Deus, ai, é de Satanás. É fácil. Ai, obra de homens, não é obra de Deus. Já ouvi tantas coisas. Mas é engraçado, vejamos isto. Não sabemos nós que fomos comprados por preço precioso e que Deus deu-nos algo incrível, que é que o seu Espírito habitasse em nós. Aleluia. E vamos a Romanos e vemos que todos nós estamos destituídos da graça de Deus porquanto pecamos. E vamos a 1 João e vemos que diz assim, filhinhos, vós pecais, mas no entanto não permaneceis no pecado. Estamos cá? E essa é a grande diferença. Agora, tens que entender que o Espírito Santo não é alguma coisa com a qual tu podes brincar, não podes usar, não é uma ferramenta. O reino de Deus não é uma questão de palavras, senão de poder. Não é? Alegria e justiça. A justiça diz no Espírito Santo. Amém? Então, podemos chegar a uma conclusão. O Espírito Santo é uma pessoa? Ou é um poder? É pessoa ou poder? É pessoa. E quando existe uma pessoa que está em ti, ela está em ti para fazer o quê? Vamos pôr o exemplo do matrimónio, não é? O matrimónio normalmente dorme os dois na mesma cama.
normalmente. Okay? Já vi casos que às vezes mudam de camas, porque têm momentos de separação como a Cisjordânia. Tu para cá e eu para lá. Até que a gente arranja aqui as nossas diferenças das... Aqui das... enfim... Se somos portugueses ou somos espanhóis, ou se somos europeus, depois a seguir já vimos. E depois... Mas um matrimónio faz o quê? Partilha o quê? A mesma cama, não é? É? Não é? Partilha ou não partilha a mesma cama? Ok. De manhã, quando acordam, quem é que eles veem? Vêem-se um ao outro. Quando se deitam, vêem-se um ao outro. Vamos pô-lo desta maneira. Não se podem ver livres um do outro. Estão cá? Por isso é que eu digo sempre quando eles vão casar, olha, pai, perdoa-lhes porque eles não sabem o que fazem. Estão-se a meter numa que já não há saída. Bom, alguns arranjam maneira de sair. Mas enfim, mas segundo a Bíblia, aquela doutrina única e verdadeira diz que não há maneira de... Mas enfim, já o homem conseguiu arranjar maneira. Então, o que é que acontece quando tu tens uma pessoa em ti? Onde quer que vás, ela vai contigo. Agora tu imagina, a mim já me aconteceu, às vezes fazer alguma parte da minha viagem que eu vou chateado e não mantenho conversação com a minha mulher. Porque eu chateei-me por qualquer coisa, não sei, por uma chamada, por um e-mail, chateei-me. Até que chegou ao ponto, não há maneira, ou seja, que nós não conseguimos andar sem falar um com o outro. Agora tu imagina-te como uma pessoa contigo e que tu nunca a tratas por pessoa. Chegas ao domingo e dizes, olha, Espírito Santo, liga aí, meu. Faz aí um milagre. Tens um problema e dizes, Espírito Santo. Mas ele está lá, ele de manhã acordou contigo. Estás cá? E ele quer ir contigo. Mas tu não tens uma comunhão com ele. Mas tu sabes que Deus te ama e tu sabes que foste salvado mediante a graça de Jesus Cristo e a fé no seu nome. Estamos cá? É? Estamos? Então, porquê é que o Espírito Santo é uma pessoa? O que é que as pessoas têm? Se eu te chamo um nome, posso te ofender, não é? Uma ofensa é o quê? É uma emoção. Quando tu vais ver o jogo do Benfica com o Porto, e o Benfica ganha o Porto e és do Benfica, é? Manifestas uma emoção de alegria. Se é ao contrário, ficas chateado e os do Porto manifestam uma... É! Somos todos uma rega. Estão cá? Então o Espírito Santo tem emoções. Em Efésios diz a palavra de Deus, não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, mas só aquela que for boa. A quem é que se encaixa esta palavra, irmãos? Toda aquela que é boa para promover a edificação, para que dê graça àqueles que a ouvem. Ponto. E agora Paulo faz uma afirmação contundente. E não entristeçais, na Bíblia Reina Valera, contristais, o Espírito Santo de Deus, no qual estais selados para o dia da redenção. Estás cá? Então o Espírito Santo entristece quando tu não falas com ele, quando tu o tratas como um lacaio, como um empregado, tipo, quando fazes uso dele é porque precisas, então lembras-te do Espírito Santo, lembras-te que ele é uma pessoa, ele está entristecido. A oração de David foi quando David dizia assim, enquanto calei, os meus ossos se foram secando. Quando confessei os meus pecados, fui renovado. E no Salmo da Vida ele diz, Senhor, que o Teu Espírito Santo não se contriste, que Ele não se afaste de mim, renova a alegria da salvação. Amém? Porque o Espírito Santo sente, como tu sentes,
Ele sente. Mas tu já pensaste como é que ele se sente na relação que ele tem contigo? Ou melhor, tu tens uma relação com o Espírito Santo? Porque uma das coisas que muda totalmente na vida de uma pessoa, quando ela tem uma relação com o Espírito Santo, é, primeiro, já não há espírito nenhum de medo. Eu ouço muita gente, jovens na fé, pessoas que consideram-se eles muitas vezes serem super espirituais, irmãos com tempo, que ofendem-se por tudo, têm medo de tudo, têm uma hipersensibilidade, segundo eles, espiritual. Eu chamo-lhe uma hipersensibilidade espiritista, porque de espiritual não tem nada. Porque o Espírito Santo é o Espírito do amor, que diz, em 1 Coríntios capítulo 13, tudo... Não busca, nunca deixa de ser. Estamos cá? Esse é o Espírito Santo. Então, uma das coisas que caracterizam todas as pessoas é a vontade. Tu não tens vontade? Tens ou não tens? Deus não tem vontade? Tem ou não tem? É uma pessoa. Jesus Cristo não teve vontade? Teve ou não teve? Por isso, eu não vim fazer a minha vontade, se não vim fazer a vontade daquele que me enviou do meu Pai. Eu não como a vossa comida, a comida que eu como é a comida do meu Pai, é fazer a sua vontade. Então identificam-se com vontade. Mas o Espírito Santo de Deus também tem vontade, porque Ele é uma pessoa. Diz a palavra de Deus em 1 Coríntios capítulo 2, verso 10, Deus revelou-nos a nós, porque o Espírito de Deus penetra todas as coisas, ainda as mais profundas de Deus. 1 Coríntios capítulo 2, verso 10. O Espírito Santo tem a vontade, é profundo, vai ao mais profundo e revela-nos a nós. Porque Ele tem vontade. Ele tem vontade de ser o nosso Consolador. Ele tem vontade de revelar-nos a Palavra de Deus. Ele tem vontade de caminhar connosco. Ele tem vontade de manifestar-se de uma forma gloriosa, porque aí é onde se manifesta a glória de Deus. Amém? E a pergunta que eu te faço é, falando isto sempre acerca da identidade, vimos aqui três identidades diferentes em expressão, no entanto, são indivisíveis, estamos cá, são indivisíveis, porque todas têm a mesma singularidade de natureza e de carácter. Não mudam. Estamos cá? Estamos ou não estamos? Então a pergunta é... Tu tens comunhão com quem? Identificas-te só com o Pai? Identificas-te só com o Filho? Até o que é que, para que é que serve o Espírito? Paulo dizia, sou o que sou, pela graça de Deus. O que é que mudou na vida de Paulo? O que é que ele fala a Romanos? Aqueles que são nascidos do Espírito, são guiados do Espírito. Então, cuidam pela sua boca, como diz a palavra de Deus. Segundo a palavra diz em Efésios, cuidam que da sua boca não saia nenhuma palavra que entorpeça, senão toda aquela que é boa para promover a edificação e que dê graça àqueles que a ouvem. Porquê? Porque cuida de não entristecer aquele com quem caminha. Enquanto tu não entendas, filho de Deus, filha de Deus, que Deus é amor. Aleluia. Deus Pai é amor. Deus Filho é graça e salvação. Mas sem o Espírito, é o qual mantém a comunhão entranhável dos santos, nada de mais faz qualquer sentido. És como um saco vazio, que és levado para qualquer vento. Um dia dizes uma coisa, amanhã dizes outra, hoje pensas de uma maneira, amanhã bendizes, no outro dia maldizes, no outro dia não sei o quê. Porquê? Porque ainda não notastes que te foi dado alguém que caminha contigo. E aquilo que tu estás a fazer, é que eu sinto-me magoado. Aquilo que tu estás a fazer é magoar aquele que caminha contigo. Vamos terminar, queria pedir aos irmãos que subissem só para terminar com louvor. A palavra de Deus relata acerca de um homem. Em Marcos 13, 44, toda a gente conhece esta celebridade. E provavelmente este homem e esta mulher, sejas tu
hoje, em que possas descobrir um tesouro que estava escondido. Ele estava mesmo à tua frente, mas estava escondido. Ele estava mesmo à tua frente, mas tu usavas-o ao domingo e à quarta em algum devocional. E pensavas que ele era uma coisa para quando tu precisavas de poder, para expulsar demónios, ou para isto ou para outro, ou para não sei o que mais. No entanto, ele teve a paciência de estar sempre contigo, porque ele quer relacionar-se contigo. É entranhável comunhão com o Espírito Santo. E então, quando tu entendas que o reino dos céus é semelhante a um tesouro escondido num campo, e que esse tesouro, muitas das vezes, é simplesmente entender mais para lá do amor do Pai, da graça e da salvação do Filho, senão a comunhão entranhável no Espírito, então talvez tenhas a ousadia que aquele homem teve. Ele encontrou aquele tesouro, ele deu-se conta que tinha aquele tesouro, e então ele cuidou deixá-lo, escondê-lo, e pela alegria dele vendeu tudo aquilo que tinha para ficar com aquele tesouro. E aquele tesouro foi aquilo que passou a andar com ele todos os dias da sua vida. E esse tesouro chama-se a comunhão do Espírito Santo de Deus. Deus é Pai, ama, conheces o amor do Pai, conheces a graça e a salvação do Espírito. Agora, agarra e esconde em ti aquilo que Ele deu para viver em ti, que é o Espírito Santo de Deus, que provavelmente o entristeças. Mas tens uma coisa que Jesus Cristo disse: eu estarei convosco até à consumação dos tempos. E Ele vai estar contigo e comigo até à consumação dos tempos, porque Ele não nos deixou órfãos, mas Ele deixou-nos o Seu Espírito Santo, para que Ele faça habitação nos nossos corpos. E nós entendamos que já não somos nós. E que quando nos despertamos, independentemente que sejamos solteiros ou casados, a primeira pessoa com a qual nos damos é com aquele com quem caminha connosco, que é o Espírito Santo. E podemos dizer: bom dia, Espírito Santo. E então o Espírito Santo vai-nos apresentar uma vez mais: olha, meu irmão, aqui tens o teu irmão maior, o filho. Olha, aqui tens aquele grande amor do teu pai. E o Espírito Santo diz-te: olha, eu estou contigo, e eu hoje quero aqui caminhar contigo, porque tu e eu, amigos, ninguém nos pode roubar. Nem morte, nem fome, nem desnudez, nenhuma coisa nos pode poder separar do amor de Deus. Amém? Vamos orar nesta noite e vamos pedir ao Senhor que nos ensine a ter essa comunhão com o Espírito Santo de Deus, a valorá-lo, e aí ter esse tesouro sempre presente. Somos o Seu templo. Espírito Santo, Senhor, queremos reconhecer que muitas das vezes, meu Deus, temos a certeza que o Pai nos ama, e temos a certeza que Jesus Cristo vem-nos a dar a Sua graça e alcançou-nos com a Tua salvação. Mas, Pai, pedimos-te perdão a Ti, Pai e Filho, e a Ti, Espírito Santo, sobre todas as coisas, pelas vezes que Tu caminhas connosco e nós não te escutamos. Caminhas connosco e nós nem sequer nos dirigimos a palavra a Ti. Caminhas connosco e nós nem sequer contamos com a Tua consolação. Perdoa-nos e ensina-nos a ter comunhão contigo. Ensina-nos a estar sempre perto de Ti, porque em Ti podemos ver a revelação da glória do Pai e do Filho, e podemos ver a manifestação da glória de Deus em todos os nossos irmãos da fé. Assim que, Pai, anima-nos a ter essa comunhão. No nome de Jesus, queremos glorificar o Teu nome. Amém.